De leite de boi. Não é de leite de boi, não. Leite de boi, tá ligado? Toma de leite de boi. Sabe qual é o seu problema? Toma um negocinho de leite de boi, tu. Esse é teu problema, parceiro, que tu fica tomando um negocinho de leite de boi. Amor, o coragem que toma um negocinho de leite de boi. Tá ligado? É, vou sair fora não, ué. Ué, tu não meteu aí, pô? Tu que curte um boi? Aí, na moral, quando eu fui lá na visitar a família da Boa Bruna. noite, padrinho. Boa noite, chato. Quem é que tá tomando leite de macho, ai? Leite de boi. Tipo, a gente foi lá na. É, o quê? Da casa da tua prima? Que tem um boi? Que tem uns boi? É, todas as casas lá da família da Bruna tem boi. Caraca, mas o boi era. Aí, era gigante, mané. Mano, você não tem noção quanto o boi é gigante. O saco do boi, não é porque eu fiquei manjando, não, mas sem sacanagem, é do tamanho da minha cabeça. Mano, bizarro. Bizarro. Boi é um negócio. É natureza, chat. Natureza, chat. Impossível? O Lula tá falando que é impossível. Eu esmarro o ar brabíssimo lá. Que papinho? Você começou com esse papinho aí, negócio de tomar leite de boi. Ô, Croz, parece atrás de Pantanal. Pô, é mesmo, acho que eu tenho aqui, mané. Pior que eu acho que eu tenho aqui, calma aí. Acho que eu tenho aqui, mano. Da tua tia? Mostra aqui pra vocês, chat. Vocês veem aqui. Isso aqui é lá na casa da tia da Bruna, lá, ó. Porco a Paraguai, muito bom, comi lá na casa dela. Olha o tamanho do boi, meu parceiro. Eu filmei com o drone. Boi pra porra. Era um desse daqui, ó. Um desse daqui que tá andando devagar. Isso aqui é tudo bezerrinho. Esse daqui, que tem um sacão giant. Pô, podia ter metido um rasante no boi, né? E aí ficar puto, não é? Não, tadinho. Eu acho que ele estava correndo do drone lá. O cachorro? O cachorro que tá. Porra, foda. Não, não, aquilo ali é bezerrinho, mano. Não é cachorro, não. Tem cachorro aí, não. Eles estão mesmo solto. Abertura do Rei do Gado. Abertura do Rei do Gado. Não, abertura de Pantanal mesmo. Aí, gigantesco lá, mano. Saudade lá, mano? Mas só assim, saudadezinha rapidinho. Se desse pra ir de. É, se desse pra ir, tipo, rapidinho voltar. Porque, mano, é muito longe. Esse lugar é muito. É muito longe. Olha o banheiro ali, ó. Abandonado, mano. Vaquinha atolada ali! A gente não viu, caralho, tadinho! Agora que eu tô vendo a vaquinha atolada ali, amor! Meu Deus! Agora que eu. A vaca atolada ali, mané! É longe, não é? Tadinho. F vaca, chat. Ah, dá pra ir de carro rapidinho. Tadinha da vaca, velho. Me deu mó pena da vaquinha agora, velho. A cidade é pequenininha lá, chat. Tem que ver. Quando falta luz, todo mundo levanta a mão. Êêêê! É. Quando falta luz, tu ouve a cidade toda gritando. É sério, é sério, é sério. Isso daqui é o cenário da morte, hein? Não é? Aqui?
Tu brincou aqui onde os boi morrem? Aí é o matadouro, pô. Quase perdi o drone, ó. Tô indo do ladinho. Caraca, grandão, né? Mas aí já é o revizinho já, ó. Que eu fui fazer aí? Foi. Isso aí tudo é lá, não é? Ali, né? Sabe que eu sou piloteiro de drone, né, chat? Piloto pra caralho. Pô, a vaca morreu ali forte. Já era. Não adianta avisar, porque isso aí foi ano passado. Nem adianta chegar e falar, caralho, tem uma vaca lá. Só vai dar uma ossada. Pô, eu sei não. Eu acho que não. Pô, pior que eu nem prestei atenção nessa porra. É porque no celular é diferente, né? A casa é aqui, né? Onde é que é a casa? Aqui? Caraca, a cidade! Mini! 5 mil habitantes! Ali já é a casa da tua outra tia, do Laguinho. Ué?